vermelho de morango. Vamos compartilhar! Vamos trabalhar juntos e plantar frutas! Usado para levantar materiais pesados. Uau!
basculantes são usados para transportar materiais. Betoneiras são usadas para misturar concreto e transportá-lo para o canteiro de obras. Guindaste de demolição é usado para derrubar prédios antigos. Trator é usado para empurrar materiais. Uma britadeira é usada para quebrar rochas. Projeto é um plano de construção para trabalhadores da construção civil. Uma motosserra é usada para cortar madeira. O martelo é usado para pregar pregos na madeira. Uhum.
tijolos são usados para a construção de edifícios. Furadeira é usada para fazer furos redondos ou apertar parafusos. Vamos dirigir até os animais. Vamos alimentar os animais. Vamos pegar alguns fardos de feno. Vamos usar o trator para arar o campo. Yeah!
trabalhem juntos. Assim vocês podem fazer qualquer coisa.